Esta aqui de certeza conhece, ou não? Ok. Então, quem é que conhece o Virgulo? Putz Grila? Super Squad? Estudamos um som. É um remake do Turn Me On. É essa mesmo. Chama-se Squeeze Me. É essa mesmo. Então, desculpa, agora vão ter que cantar connosco. Pelo menos que o Virgulo não está cá, portanto. Pronto? Eu estou a ser para o Ready? Bora! Squeeze you like a panda baby. Now you keep turning me on.